Salve, salve família, Kevin aqui com vocês. Vamos começar o jogo hoje de Pac-Man World. Confessar pra vocês que esse jogo já não jogo há mais de 7 anos, velho. Quem me recomendou falar pra jogar esse jogo aqui foi meu editor, Daniel. Hein, Daniel? Só mando um papo pra você. Obrigado por lembrar a minha infância. Então, vamos começar Pac-Man World. You idiots! I wanted gold streamers and red balloons! The DJ stinks, the batters are crooked, and the cake should be chocolate! You're gonna ruin my party! Boss! What do you want? Pac-Man's here, on Ghost Island! The Pac-Man! I mean that pathetic fool, trying badly, I might add, to impersonate you, who is clearly the real Pac-Man. I thought you had captured Pac-Man! We did, see? Oops. Why in a power pellet? A slight error on our part. Believe me, it won't happen again. You idiots! My plans are already in motion. Pac-Man cannot be allowed to crash my party. Find him and destroy him. Que medo desse cara. O engraçado do Pac-Man que ele parece aquela bolinha de Cheetos. Vai me dizer que não parece. Comeu. O objetivo do vídeo vai ser... duas missões por vídeo. Se for pequena, eu faço duas. Se for grande, eu faço só uma. Ok? Ah, é música nostálgica. Oxi, vai Pac-Man. Esse comecinho aqui é só o tutorial, né? Não, legal desse Pac-Man aqui. Toma. Mas gasta a bola. Aquelas bolinhas ali, ó. Gasta 10 nessa brincadeira aí. Então só vou fazer isso quando for necessário. Que falando sobre o jogo, essas plaquinhas aqui. Viu? Vocês vão ver toda hora cantando essa música. Tem uma outra fase também que eu adoro a música também. A música desse jogo são as melhores. Ah, e essa bola aqui que a gente pega, a gente fica de ferro. Assim a gente consegue ir pra debaixo da água. Porque o Pac-Man não... Ele boia. De ferro, com de ferro. Deixa o point. Oi. Para. Oh, passei rente. Vai. Parece a parte de plataforma do Mario. Ah, e geralmente quando a gente pega uma fruta, quando tem essa porta aqui, a gente pode abrir com essa fruta. É tipo uma chave. Geralmente vem alguma coisa atrás dessa frase. Geralmente vem um bônus. E uma coisa dessa máquina. Pode tentar a sorte aqui. Vou nem tentar, velho. Vamos perder ponto. Ghost Island. Ah! Esse foi a primeira fase. Então, como tem muito... No total são 3 mundos que tem aqui. Aquele é dos piratas. Esse aqui, essas 3 portas aqui. Cada fase abre outra. Então, aqui são dos piratas. Essa aqui é da caverna, né? São 3 fases também. E é considerada a mais difícil por mim. Do espaço. Pode até ser fácil. Mais uma coisa, uma nota sobre esse jogo. Errou? Morreu. Então... Ah, mas é Pac-Man. Ah... Considere-se... O básico de ser Pac-Man que é fácil, não. O jogo errou. Morreu. Eu adoro esse inimigo. Explode. Tipo, é um pato suicida. Outra música por causa do checkpoint. Eita! Susto! Por que é que sou estranho dessa porta? Tchau, papagaio. Pegando as bolinhas de Cheetos. Cara, eu adorava aquelas bolinhas. Tinha um cheiro meio esquisito, mas era bom. Matei o peixe. Ai, Pac-Man. Não sei por que tem até esse barulho. Ah, já tem um P. Se eu falar uma palavra Pac-Man ali, você ganha um bônus. Você consegue formar. Não lembro onde tá as letras não. Mas como é a primeira fase, vai ser bem fácil achar as letras. Ai, Pac-Man. Ru. Engraçado é isso. Ele pensa que eu tô em cima. Passou rente. Duas vidas no mesmo lugar. Caraca. Fiquei concentrado, que ali tava difícil. Acertei. Toma. Sempre na segunda tentativa certa. Olha. Ai. Oi. Aqui você. Checkpoint. Esse aqui é o maze. Acho que eu consigo como labirinto. Ah, porque eu peguei isso. Meu Deus, quanta coisa. Maravilha. Nossa. Bugou legal ali. Vamos ver se eu saio bem aqui. Peri. Oi. Nossa, ainda é debaixo d'água ainda, velho. Complicar ainda a minha vida. Vai, Pac-Man. Uou. É no meu pé. Tenta. Ai. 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 Meio que sangue no olho. Eles já estavam vindo atrás de mim. Cercaram. Completo. Uma vida aqui não. É. Vou nem me arriscar. Sai. Lembro que tem uma aqui em cima. Oh, Deus. Pac-Man, vai. Pac-Man. Oxi. Não sei porque tá dando esse barulho. Tá. Ai, obrigado. Sai. Vamos para o bônus. Partiu. Ai, meu filho, acaba o vídeo. Puxa. Sete vidas. Quando eu ia pegar maçã. Tentou 80 bolinhas de queijo. Beleza, 11 vidas. Essas 12 vidas, eu vou perder tudo aqui. Mas essa fase vai ficar pro próximo vídeo. Valeu, galera. Se inscreve, deixa like no vídeo. E fui!